A poesia é uma opção, a poesia é uma escolha. Ela não te impõe nada, ela fica te convidando. E ontem eu fiquei muito feliz, porque eu descobri que eu tenho uma amiga que eu amo há muito tempo, mas eu passei a admirá-la ainda mais quando eu descobri que ela escolhe a poesia. E o que eu quero dizer com isso? Ela dava aula de história e tinha um poema que ela utilizava em sala de aula com os alunos. E eu também utilizava poema com os meus alunos quando dava aula na faculdade de teatro. E ninguém diz para um professor que ele tem que usar uma poesia, não está no plano curricular. Use uma poesia com seus alunos aqui. A poesia ela é sempre uma escolha. A não ser que a aula seja de poesia, você precisa escolher a poesia. Você precisa abrir um espaço na sua vida para a poesia. Seja ela a música, que também é um formato de poesia, mas você precisa fazer um movimento intencional em direção à poesia. E ela me mandou, ontem a gente estava falando disso, por um acaso veio essa conversa, a gente se conhece há anos, gente, já acho ela incrível, mas... E ela me mandou a poesia agora de manhã, e é uma poesia terrível chamada A Fome Assolando Paris, que ela utilizava em aulas de história, para que os alunos compreendessem aquele momento da história, que era tudo tão terrível, tão horroroso, as pessoas passavam tanta necessidade, os crimes eram tão bárbaros, que para ter uma nova categoria de crime, que é o que fala essa poesia, uma mãe comeu a própria filha, o próprio filho. Uma mãe comeu o próprio bebê. De tanto horror que eles viviam, a fome, todo mundo morrendo de fome, o filho morrendo de fome, e diante disso, ela cria essa nova categoria de crime. Eu vou ler um trechinho desse poema para vocês. Chama-se, vamos lá. Se a mãe piedosa te poupasse a vida, e para quê? Para vagares do deserto Paris entre as ruínas, desfazendo-te em ais, em dor e em pranto? Morre antes que o meu mal e o teu conheças. Restitui-me, ó filho, o sangue, a vida que te deu tua mãe. Vem sepultar-te nas entranhas cruéis que te geraram e veja-se em Paris um crime novo. Os carros passando aqui. É um poema terrível. Ele é enorme, não vou falar todos, mas chama-se A Fome Assolando Paris, Boccaccio. Podem procurar, acredito que vai ser... Boccaccio, desculpa. Procurem, vocês vão gostar desse poema. E o poema que eu usava muito... E surgiu a conversa de um jeito tão... Pra gente chegar nisso foi um caminho tão maluco, porque ela estava me mostrando alguns livros que ela estava lendo, me mostrou a capa de um livro lindo que ela tá lendo nesse momento. Eu lembrei da minha irmã defendendo a tese dela agora, de conclusão de curso, sobre o livro Amada, que conta também a história de uma escrava, que tem um infanticídio, e o link foi um infanticídio, de uma escravizada, de uma mulher escravizada, que no desespero, quando vão raptar todos os filhos dela para vender, ela tenta matar os filhos e acaba matando um dos filhos. E como que isso é visto na comunidade dela, né? Por outras mulheres que também perderam, às vezes, 7 filhos, que não viam os filhos crescer, porque elas tinham os filhos e eles eram raptados para venda, era uma coisa horrorosa. Então, enfim, é uma tragédia que ainda influencia nos tempos atuais a forma com que a gente vê o mundo e com que as pessoas são tratadas. Enfim, é uma coisa linda. E horrível, porém linda. A escritora é muito boa, de Amada. E eu quero falar para vocês a poesia que eu utilizava também, e eu dizia para os meus alunos reescreverem. Era no primeiro ano da faculdade que eu trabalhava essa poesia com eles, para que eles fizessem um exercício de escrita criativa em cima de uma poesia que já existe. Então eles, vendo essa poesia, lendo essa poesia, eles conseguiam reescrever com as suas próprias memórias, que é uma poesia que fala de memória, que é O Resíduo, do Carlos Drummond de Andrade. E eu vou ler ela aqui para encerrar esse vídeo. Se você não conhece, recomendo, é uma poesia muito, muito impressionante, é toda a obra dele. Mas essa, especialmente, você pode ir pensando muito nas suas coisas, você pode fazer esse exercício de reescrever com as suas próprias memórias. Enfim, poesia é uma escolha, poesia é uma opção, ela não se impõe para ninguém. Como que alguém pode não amar a poesia? Não ter poesias favoritas, decoradas? Eu já fiz vídeos sobre poesia, tipo, eu tenho várias poesias que eu amo, que estão decoradas na minha cabeça, de coração mesmo, de tanto que eu gosto delas, porque elas me trazem ensinamentos, elas me trazem uma conexão com o meu sentimento, com a vida, para além da minha própria existência.
É um outro jeito de se conectar. Vamos lá. Resíduo, de Carlos Drummond de Andrade. Tô com um note aqui. De tudo ficou um pouco, do meu medo, do teu asco, dos gritos gagos, da rosa ficou um pouco. Ficou um pouco de luz captada no chapéu. Nos olhos do rufião, de ternura ficou um pouco, muito pouco. Pouco ficou deste pó de que teu branco sapato se cobriu. Ficaram poucas roupas, poucos véus, rotos, pouco, muito pouco. Mas de tudo fica um pouco. Da ponte bombardeada, de 2 folhas de grama, do maço vazio de cigarros, ficou um pouco. Pois de tudo fica um pouco. Fica um pouco do teu queixo no queixo de tua filha. De teu áspero silêncio, um pouco ficou, um pouco, nos muros zangados, nas folhas mudas que sobem. Ficou um pouco de tudo no pires de porcelana, dragão partido, flor branca. Ficou um pouco de ruga na vossa testa, retrato. Se de tudo fica um pouco, mas por que não ficaria um pouco de mim? No trem que leva ao norte, no barco, nos anúncios de jornal, um pouco de mim em Londres, um pouco de mim em Algures, na consoante, no poço? Um pouco fica oscilando na embocadura dos rios e os peixes não o evitam. Um pouco, não está nos livros. De tudo fica um pouco, não muito. De uma torneira pinga essa gota absurda, meio sal e meio álcool, salta essa perna de rã, esse vidro de relógio partido em 1000 esperanças. Este pescoço de cisne, esse segredo infantil. De tudo ficou um pouco, de mim, de ti, de Abelardo, cabelo na minha manga, de tudo ficou um pouco. Vento nas orelhas minhas, simplório arroto, gemido de víscera inconformada e minúsculos artefatos. Campânula, alvéolo, cápsula de revólver, de aspirina. De tudo ficou um pouco. E de tudo fica um pouco. Ó, abre os vidros de loção e abafa o insuportável mau cheiro da memória. Mas de tudo terrível fica um pouco. E sob as ondas ritmadas, e sob as nuvens e os ventos, e sob as pontes, e sob os túneis, e sob as labaredas, e sob o sarcasmo, e sob a gosma, e sob o vômito, e sob o soluço, o cárcere, o esquecido, e sob os espetáculos, e sob a morte escarlate, e sob as bibliotecas, os asilos, as igrejas triunfantes, e sob tu mesmo, e sob teus pés já duros, e sob os gonzos da família e da classe, sempre fica um pouco de tudo. Às vezes um botão, às vezes um rato.